Salve rapaziada, começando mais um vídeo pra vocês, segundo unboxing do ano, dessa vez unboxing da ROX. E aqui tem coisa nova também, mochila, mala, tem bag pra você que vai voltar às aulas aí, vamos mostrar as mochilas pra vocês. Então a gente vai começar pelas mochilas e pelas malas, vamos lá então. Ó, logo de cara aqui, bagzinha, ficar no style, eu vou botar aí. Isso é uma pochete que você usa de lado, né? Mas dá pra usar assim, ó. É que ela tá com a alça curta, mas fica assim, ó, tá ligado? Bonito. Essa aqui pro carnaval é boa também, ó. Você é skatista que vai passar o carnaval aí na rua. Material legal. E aqui um bolso. Aí aqui a gente tem mais duas shoulder bags iguais, ó, uma pra cada. Essa aqui está mais pesada. Tem coisa dentro? Adesivos, ó. Rockers. E esse aqui. Também com a loguinho, com a TVzinha, ó. Pega, que bonito. Ó, e essa alça aqui, dá pra deixar maior? Dá. Aí, ó. Bonito. E ela é num tamanho maior também. Eu tenho uma outra da ROX que é menorzinha. Essa aqui cabe bastante coisa. Tem um detalhe da ROX aqui. E além do bolso aqui no meio, tem um bolso de tela aqui e um outro bolso aqui do outro lado também. Essa mochila bolsa, eu não sei o nome dessa mochila, mas também não sei. Mochila, aquela mochila quadrada que tem as cordinhas aqui do lado, ó. Tá ligado? Você partir pra sessão com uma mochila menorzinha. Mochila bolsa. O pessoal gosta dessa mochila porque, tipo, ocupa pouco espaço. É leve. Você só bota o que você precisa dentro. Às vezes é uma camisa, uma carteira, uma chave, acabou. Se tiver que andar de skate com ela nas costas, não vai pesar, né? Não pesa, pois é. Só que é diferente, hein? Isso é diferente, ó. Os caras da ROX estão impossíveis. São essas bolsinhas assim, né? De praia. Tipo a bolsa de pra praia, né? É. Ó, tem um botãozinho aqui. Ah, tem até um negócio pra prender o notebook, mas. Ih, caraca! O notebook pra praia. Tá vendo isso aqui? Tem um negócio aqui dentro. Com um velcro aqui, ó. Mas e aqui fora, bolsinha, mano. E aqui fora tem outro bolso aqui. Com aquele fechozinho de imã. Bonito. Bolsinha aqui fora. Maneiro. E agora a parte das mochilas, ó. Volta às aulas aí com tudo. Lembrando que a gente tem o nosso cupom de 15% de desconto no site da ROX também, rapaziada. SKTBR15. Na hora de finalizar a compra, vocês vão colocar lá. E pagando no boleto ou no Pix ainda dá mais 5%. Então, ao todo, 20% de desconto. É bastante porcento. Essa é style, hein? Pequenininha. Marronzinha, ó, com preto. E vamos ver, ó. Bolsinho aqui na frente. Você guardar suas coisas. E um bolso maior aqui. Pra você guardar suas outras coisas. Pô, maneiro, pequenininha a mochila. Essa daqui já é maior, já. Yeah. Aí, ó. Vê nas costas. Olha lá. Prova. Bonito demais. Chavoso. Essa daqui, ela já cabe mais coisa. É uma mochila de tamanho maior. Também aqui o bolso principal aqui. A diferença é que aqui dentro dessa daqui tem uma mais um bolso com essa tela aqui, ó. Pra você separar as coisas aqui. Aqui na frente um bolso também com zíper. E mais um bolso de tela aqui do lado dela. Essa parte aqui. Pra você levar a sua água. E essa mochila, se eu não me engano, isso aqui é refletivo. Ó, vou tirar uma foto. Refletindo tudo. Ih, tem mais mochila aqui? Tem mais mochila. Ó, ah, essa aqui é do tamanho da outra que a gente tava mostrando. Com isso aqui refletivo também. Essa é no mesmo formato daquela modelo. Só muda o logo aqui na frente. Mas tem esse bolso menor aqui na frente e o bolso principal aqui pra você guardar suas coisas. Da hora, ela é preta aqui no fundo, ó. Alça acolchoada. Veja, você aí. Ela é mais, tipo... Ela é mais cheinha, assim, ó. Ela fica mais certinha o formato dela, tá ligado? Maneiro. E agora, não só mochilas, a gente tem também malas. Uma mala gigantesca. Vamos mostrar uma depois outra. Vamos mostrar uma depois outra. E essa mala aqui tem um diferencial porque embaixo ela tem um segurador de skate. Ou seja, você vai colocar o skate aqui embaixo, você vai poder até botar sua mala no chão e ir empurrando sua mala. Com sua tranquilidade. Mala de rodinha skateboard. Exatamente. Aqui temos com velcro e zíper a parte principal aqui. Caraca, ainda vem com um negocinho aqui, ó, pra separar. E é. Botar roupa suja, sei lá, ou botar tênis aqui dentro, tá ligado? E solta, isso aqui solta. Caraca, maneirão. Aqui, ó. Espaço bom também, né? É, grandão. Ainda tem esse zíper aqui, ó. Abre. Tem esse zíper de um lado pra você guardar mais coisa aqui, ó. Meia, cueca, essas paradas. E do outro lado tem também. Do outro lado tem também outro zíper, mas ele é mais aqui, ó, na lateral. Ele é um pouquinho menor do que o do outro lado. Caraca, boa zona essa mala. Vamos botar o skate embaixo para o pessoal ver como é que fica. Vamos. Eu vou botar as mochilas dentro dessa mala então, para dar volume. Bota aqui dentro. Agora temos volume e aqui a parte que a gente coloca o skate. Botou-lhe o skate, fechou-lhe e tá lá.
sua mala com o skate embaixo. Você não precisa mais ficar tentando equilibrar o skate aqui em cima, ou ter que usar a outra mão para carregar o skate, sendo que você tem mais mala para carregar. Genial isso aí, mano. Já resolveu o problema isso aqui. Muito bom. Tem mais uma mala. É igual, só que é azul. É igual, só que é azul. Mesma mala, ó. Tem a parada dentro também. Também é azul. É, esse aqui é azul, ó. E os bolsos dos lados, ó. Mesmo bolso que tem na outra. Desse lado aqui também. É o mesmo modelo, só muda a cor. Aqui. Verdade. Tá. Mesma mala. Então, caixa de mochilas e malas acabou. Agora a gente vai abrir a caixa de roupas e tênis. Faz aí as honras, Ivan. Eita, caramba. Caraca, vamos mesmo levantar isso aqui pra rapaziada ter ideia. Meu Deus, vai rasgar a caixa toda. Mano. Mas tem tênis embaixo? Tem. Ah, ok. Imagina, o estoque inteiro da roupa tá aqui. Aqui as roupas já estão com o nosso nome pra não dar briga, então aqui, ó. Escrito Ivan. E no tamanho dele também, vou usar blusa G. Essa aqui tá com o meu nome, ó. GG, blusa roxa. Style, hein? Bonito. Rocks. Essa aqui, ó. Você acha que ela é simplesinha, né? Nossa, uma blusa minimalista, só uma etiquetinha no peito. Não. Aí você vira aqui, ó. Porra, olho. Skateboard. Nossa forma de conectar pessoas. Caraca, irado, é um textinho. Eu gosto de blusa roxa, não sei se vocês conseguem perceber. O que diz aqui? Não sei, porque eu não sei ler de cabeça pra baixo. Mas veja você aí, ó. Essa aqui também, ó, só com a logo maior mesmo. Verde. Essa aqui tem o seu nome. Olha lá. Essa aqui tem o meu nome. Essa de mão comprida? Talvez, pelo... Ela é maior. Essa é mais é pesada. É mesmo. Aí, ó. Amei. Style, hein? E essa aqui só com... O Hzinho da Rox aqui no canto. Crescer, evoluir e manter as partes fortes, International Tour. Ah, foi uma tour que eles fizeram, 20 anos de Rox. Essa estampa é muito maneira. Irado mesmo. Eu tenho um moletom com essa estampa aí, é um dos meus preferidos. Essa aqui é simples, ó. Só o roquinho. Costuradinho. Só costuradinho aqui bordado. Ó, essa aqui também. Eu tenho uma branca dessa, eu gosto muito, mano. E essa azul também tá bonitona. Do mundinho. É, o globinho de Lodinho. Aí, muito história essa aqui. Aham. Elegante. Veja você, a TVzinha andando de skate. Na moral, essa estampa é muito maneira. Gosto muito dessa aqui. Mesmo. Aí temos essa aqui também, ó. Só com a estampa na frente. Rox, skate, música e arte. Style também. Aí eu te pergunto, por que que esse vídeo aqui está pausado? Se era pra estar rolando. Desde o começo do vídeo tá pausado. Desde o início do vídeo tá pausado, deixa aí a... Vai, linha, Mike Mo. As linhas do Mike Mo. Vamos lá, mais o quê? Ó, tem uma blusa aqui. Essa daqui é igual aquela outra que eu mostrei, que tem só o Hzinho no canto aqui, só que esse H aqui é roxo e amarelo mostarda. Aquela mesma camisa, só que preta, com H de outra cor. Isso aqui é diferente, ó. Olha, camisas com logo, eu gosto. Eu gosto dessa. Eu gosto assim. Muito, gosto muito de camisa logo. Rox. E o símbolo da Rox. Última camiseta, da Style também. Olha, uma cabeça. Uma cabeça, escrito Rox e a estampa lilás. A gente vai chegar nos tênis ainda, tá, rapaziada? Vamos lá. Galera. Isso aqui é o quê? Bermuda. Bermuda banho. Será que a minha pode tomar banho também? Bermuda banho, a minha pode tomar banho também. Ah, essa bermudinha é muito boa, mano. Ela é daquelas bermudas híbridas. Tem o passador de cinto aqui, ó. Tem passador de cinto, tem botão, zíper. Só que ela é daquele tecido levinho, assim, de banho. Ela tem um detalhe legal aqui na perna também, ó. Que ela não é reta. Vê se dá pra ver. Dá. Tá vendo que ela tem esse negocinho? Ah, esse... É, entendi. Então, como vocês podem perceber, muita variedade de tipos de roupa. Caraca, essa aqui eu não tenho não, hein. Essa eu tenho, que ela é cargo aqui do lado. Mano, essa é muito boa também. O tecido dela é geladinho. Em dia de sol, assim, ela é boa de usar. É verdade. E, ah, isso aqui é calça. Caraca, grandona, hein, né? Maneirona. Como vocês podem reparar, muita variedade de roupa, de acessório lá no site da Rox. O link tá na descrição, vocês já podem entrar aí, já podem ir olhando. Tem muita coisa lá. Aqui também, ó, essa calça jogger aqui embaixo, tem esse elástico. Na verdade, é um puxadorzinho aqui, ó, que você consegue regular o quão apertado você quer que fique a calça em você, ou se não quiser nada apertado. E ela tem o loginho aqui, ó, da TVzinha que ri. Ih, maneirão. Da Style. TVzinha que ri. Calça sarja jogger. Se essa for a calça que eu tô pensando... É, modelagem big, big pants. Ela tem um elástico aqui em cima, cadarço pra você ajustar. Tem os bolsos aqui atrás com velcro. E os bolsos aqui do lado, então ela é uma calça cargo. Só que ela, ao mesmo tempo, ela é jogger. Então você consegue regular aqui, ó, pra você não ficar pisando na calça. Essas calças mais largas, né, fica entrando embaixo do tênis e tal. É, dependendo do tênis, entra mesmo. E a modelagem dela é mais larga também. São as big pants, ó. Largura da perna. Essa aqui, pra vocês terem ideia, é tamanho G. Eu acho que eu uso Big Pants M, mas vamos ver. Vamos ver. Essa daqui, ela também é cargo. Ela também tem um bolso do lado aqui, só que ela é diferente. Ela é uma calça tipo modelo daquele sarja normal,
me parece um pouquinho mais largo do que, acho que não tem bolso, mas ela tem um bolso aqui do lado, cadarço aqui, passador de cinto. Além do passador de cinto aqui, normal, ela tem o passador de cadarço, ó, que o cadarço passa aqui por dentro. Não fica igual uma calcinha? Tipo, é, que o cadarço fica aqui pra cima. Bermuda sintética. Ah, eu acho que é igual a preta que você mostrou, só que essa aqui é verde musgo. Eu gosto muito dessa cor também, mano. Olha só. E é daquele material lá gelado também. É. Material geladinho. Calça sarja cruz. Eu acho que essa aqui é uma calça normal. Essa daqui é uma calça normal, sem bolso. Tipo aquela lá que eu acabei de mostrar, só que sem bolso do lado aqui. Temos jeans. Aqui, ó, bermudinha jeans. Ficou bonito. Style, né, a lavagem dela, mais escurinha assim. Eu não tenho nenhuma bermuda jeans agora, se vocês me verem de bermuda jeans, graças a Rox. Obrigado, Rox. Aqui diz, Ivan, e o que que é isso? Olha o que eu achei, uma blusa. Olha, calça sarja, cargo, só que verde, é aquela lá. E tem essa blusa listrada aqui também, azul marinho com roxo. Ih, que bonito. Style, né? Listradinha. Gostei. Pega. Bolsa aqui do lado, um botãozinho pra prender. Cor verde, o quê? Verde militar. Verde musgo. Verde musgo. E agora vocês estão começando a ver o que tem mais na caixa. Aqui, ó, spoilers. Deixa eu só mostrar essa última calça aqui. Calça sarja jogger, modelagem big. Ah, essa não tem bolso. Eu já tenho uma dessa, ó. Essa calça é mó boa também. A cor dela é style, que ela é cinza assim. Tamanho G também. Ah, e ela tem o prendedorzinho aqui embaixo também, sem regular. Tênis. Ok, tênis. Olha lá, já sei qual é. O tênis do Formiga, do Vale SS. Deixa eu pegar um também, cada um fica com um na mão. Muito style essa cor. Bonito, ó. Então, né? Cheiroso. Ele vem com cadarço preto, ó. Detalhes em preto aqui dentro também. E esse é com aquela sola caixa. Aí, na moral. Esse aqui é muito bom. Esse tênis é muito bom. Caraca, e é muito maneiro também. Olha embaixo aqui, ó. Aham. Uhum. Vários detalhes, né? Esse tênis que é o do Vale SS, né? Ele tem referências às bordas do Vale do Anhangabaú no recorte dele e tal. A gente já fez um vídeo com o Formiga lá no Vale. Se vocês quiserem ver, o card tá aqui. O vídeo tá muito style. E a gente fez um na Marina também, que foram as primeiras impressões da gente com o tênis. Olha ele aí. Bonito demais. Stylezão. Rox Tempos, cor cascalho. É nova essa cor. Essa cor é nova. Olha esse tênis, rapaziada. Quem gosta daquele tênis baixinho pra andar de skate, o Tempos é o melhor tênis que tem. E essa cor nova também, cinza. É difícil você ver tênis cinza assim, né? Dessa cor aí. Caramba, bonitão. É. Cara, cinza diferente. Bonito demais, caraca. Impecável, eu diria. Impecável. Caramba. Próximo tênis. Ah, Pop Runner. Esse aqui é um modelo novo. Vocês já viram aí que a gente fez vídeo sobre ele. É tipo o Pop Light, só que com uma sola de running aqui. E aí tem esse biquinho aqui também, ó, que o Pop Light não tem. Mas toda essa parte aqui, vocês podem reconhecer do Pop Light também. Vamos pegar um Pop Light aqui pra poder comparar. Esse é o Pop Light e o do Ivan é o Pop Runner, ó. Você vê que eles são iguais, assim, o recorte deles é igualzinho mesmo. Puxador atrás aqui, todos os detalhes. A língua dele muda um pouco, na real, ó. A do Pop Runner é diferente. E o Pop Light não tem o biquinho aqui também. Rox Pulsos. Esse daqui é o Pulsos, rapaziada. Você já deu rolê com esse tênis aqui, não já? Já. Já dei rolê com esse tênis aqui, eu curti também. Ele é na mesma ideia do Pop Runner, né? Que tem esse biquinho aqui, assim. Ele tem esses detalhes refletivos nele também. Tudo que é cinza aqui reflete. É. E, mano, é um tênis muito bonito também. E é confortável, né? Aham. Uhum. Tênis pra você sair, fazer qualquer coisa, mano. Tênis mó versátil. Vai. Ok, então esse daqui deve ser o quê? Mais um Pop Runner. Nossa, esse aqui tá muito bonito, na moral. Esse aqui é cinza com preto com branco. Que combinação de cor, na moral. Bela combinação. Muito bonito, na moral. Essa língua também é bonita beça. Ó, gosto. Dá uma olhada aí, link na descrição, não se esquece. Vocês vão direto pro site da Rox com todos os tênis lá. Usando o nosso cupom e pagando no Pix ou boleto, dá mó descontão, mano. Às vezes dá desconto de R$80, R$70, então vale a pena. Mais um Pop Light, esse aqui também tem a cor mó style, ó. Que é branco com cinza e azul. E a sola dele também tem o Rox azul aqui, ó. Cadarço branco. Esse tênis aqui é elegante também. Tem esse aqui também que é o Pop Light, só que ele é branco e é esse material de couro. Mano, esse aqui é muito style também, bonitão pra você andar de skate. Bota aquela calça escura ou aquela calça jeans, tênis em branquinho, fica como? Gangster. Esse aqui não pode sujar não. Esse aqui tem que manter ele impecável assim. Pop Light tem várias cores também, mano. Tem muita cor, tem muita variedade. Então, só você ver o modelo e escolher a cor que você quiser. Não só o Pop Light, né? Todos os tênis da Rox tem muita variação de cor.
Esse aqui é o Flatlight Petit Pois, que é cor nova. Flatlight é um tênis mó style da Rox também, que é bem clássico. Ele tem esse detalhe aqui na parte de trás, ó, com a logo da Rox, é emborrachado. Tem esse detalhezinho aqui na borracha dele também, ó. Pintadinha, sola preta, Rox branco. Caraca, sola... Nossa, que sola bonita, meu Deus do céu. Dá nem vontade de pisar no chão. Como que pode? Eu vou ter que flutuar com esse tênis, pra não pisar no chão com essa sola. Caraca. Na moral, olha isso. E atrás ele tem um detalhe mó legal também, porque tem essa borracha aqui que tem uma textura, né? E também tem a parte de trás, tem uns furinhos aqui, ó. Escuta o barulho. Aí é a textura. É, língua aqui, ó, também, ó. Bonito. Bonitão, mano. Rapaziada, então foi isso. Esse foi o unboxing da nossa cota da Rox aí, do começo de ano 2023. Não se esqueça de usar o nosso cupom lá no site da Rox também, porque dá mó descontão pra vocês. Deixa o like pra gente também pra fortalecer. E ativa as notificações pra você não perder nenhum vídeo. A gente tava vendo que muita gente não tem notificação ativa aqui do canal, então ativa as notificações, mano. Clica no sininho. E é isso. Até o próximo vídeo. Valeu!